Santa, please! Salve galera do YouTube, tudo supimpa com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Pedro Costa, este é o canal Parque 17, seja muito bem-vindo e caso você seja novo, já peço aí que você se inscreva no canal, né? E ative o sininho para ser notificado dos próximos vídeos, que me ajuda demais. E se o vídeo agradar, deixa aquele like também, que também vai ajudar pra caramba. E o vídeo de hoje é gameplay de Red Dead Redemption 2. Eu achei uma missão muito massa lá, de forma aleatória, eu não sei se ela é secreta, se tem alguma situação específica pra ela rolar, eu só sei que eu peguei ela. Eu acho que é uma missão aí meio que secreta, você tem que dar um rolê lá, aí nesse lugar que eu vou mostrar, pra vocês pegarem essa missão secreta. Um cara tá desaparecido, a gente vai ter que achar ele, por isso eu já coloquei o chapelão aqui, que eu gosto demais desse game, eu já entro no clima, eu curto demais. Então se você gosta também, assista esse vídeo até o final e vamos ver o que rola nessa missão secreta, aleatória, de Red Dead Redemption 2. Vamos nessa. Vamos lá, né, galera? Mapa. Estamos aqui na parte de Carney Lake. É o nome de um lago, né? Ele fica nessa parte mais de cima do mapa. E é lá o nosso destino, onde eu achei essa missão secreta aí. Vamos lá. Já tô aqui no início, né, das montanhas. Vou colocar um traje de frio, né, porque senão o coitado vai passar um frio, ó. Pronto. Agora sim, porque já tava passando frio já. Vambora. Muito bonito esse jogo, né, galera? Dá uma acelerada aqui, né? O caminho é longo. Opa! Chegando não. Tá doido. Mais uma acelerada. Vamos. É longe, tá longe. E aqui já estamos quase chegando, galera. Você atravessa a montanha de gelo mesmo. Opa, um bicho ali. Mas não é ameaça, tranquilo. Bora. Acho que tá chegando. Simbora. Aí. Vamos ouvir a conversa. You there! Stop a minute, please! I'm looking for my friend. We was in the cabin, and he went out to get firewood, but he got lost in the storm. I'm getting real worried, mister. I've searched everywhere. Would you help me look for him? Aceitar, né? All right, I guess so. Ajudar o cara. Where are we looking? Então, o cara tá perdido, a gente vai ter que dar uma mão pra ele aí. That's where I last saw him. If you could search the wider perimeter, I'd really appreciate it. Ó, oh, tem um pangaré ali. Estamos em cima do lago que eu marquei, congelado. Vou usar meu poderzinho aqui pra ver se acho alguma coisa. Nada. Tem uma cabana ali. É uma área bem grande. Vamos ver nesse morro aqui. É um bom lugar, né? Tá até alguém perdido, acidentado. Vai que ele caiu, né? Escorregou nesses gelos aqui. Vamos lá, subindo. Será que dá conta? Vamos, opa. Segura. Já vai. Vamos, vamos. Boa. Foi. Nada. Mas a área é muito, muito grande. Vai demorar demais. Será que esse cara tá vivo? Será que esse cara não me trollou? Opa. Quase eu caio de novo. A marcação é bem aqui onde a gente tá, né? Chegando agora, ó. Vai meu pangarézinho tentando ajudar.
que isso? Pô, pensei que podia ser alguma coisa. You got this, girl. Vamos lá, né? Com o cavalo é mais rápido. Vou fazer a área contornada, né? Indo pelas beiradas, vou fechando pro meio pra ver se eu acho esse cara. Até agora nem vestígio. Mas é muito grande. Vou dar uma de FBI aqui, né? Em busca do homem desaparecido. Sobe. Não sei se a gente já passou aqui. Opa! Quase. Credo. É, aqui a gente já tinha vindo mesmo. Aí eu tô até meio perdido já. Por isso que o cara se perdeu por aí. Cheio de bicho, né? Vai saber o que que pegou ele aí. Vamos ver se o homem achou alguma coisa. Não é querendo mandar ainda folgado, viu? Deixa eu entrar no meio desse mato aqui. Vamos, cavalinho. É, aqui já acaba a área também, não vai ser. Onde esse homem foi parar, gente? Meu Deus do céu. E já anoiteceu, galera. Até fiz um corte aqui, porque tá difícil. Nada. Ó o poder aqui. Tô usando esse poder. Nada. O dia todo caçando esse homem. O cara foi abduzido. Só pode. Vamos ver. Opa. Parece alguma coisa. Ó, focar no rastro. Caçador, aí, cara, finalmente apareceu algum vestígio dele. Vamos seguir o rastro. Agora vai, finalmente. Vamos. Opa. Tá aí. Verificar. Ih, rapaz, deu ruim, hein? Bateu as botas o homem. E agora vamos ter que dar os pêsames, né, pro nosso amigo aí, aventureiro. Resolvido o mistério. Nossa, mas tô longe, cara. Olha só o tanto que a gente andou aqui. Olha lá a cabaninha lá no final. Inclusive, eu vim pra esse lugar fazer outra coisa, mas eu vou contar essa história pra vocês em outro vídeo. Então ative o sininho aí, pra não perder quando eu vim trazer o que eu vim fazer de fato nessa cabana, que não foi isso, essa que eu descobri por acaso. Vamos lá, conversação. Auxiliar ou enganar? He's up in the hills ways, over a rock. Listen, friend. Eu vim pra ajudar, né? Não sacanear o cara. Tucker? Tadinho. Será que ele vai lá verificar? Cadê ele? Tá indo, hein? Só esperar mais um pouquinho, ver o que que ele vai fazer. Tá indo lá. Um dia todo de busca, literalmente. Montou no cavalo. É, acho que ele foi pra lá, né? Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Como eu falei anteriormente, eu fui nessa cabana especificamente pra fazer outra coisa. Mas eu não vou dar spoiler aqui porque vai ser outro vídeo do canal. Então você já se inscreva. Deixa o seu like aí se você gostou. Já estamos no final do vídeo. E comenta o que você achou. É, ative o sininho para você ser avisado quando eu vou trazer esse próximo vídeo de Red Dead. E é isso, essa foi uma missão especial, aleatória, eu vim fazer outra coisa e aconteceu ela por acaso. Resolvemos o mistério do homem desaparecido aqui no Monte de Gelo,
E é isso, demoramos, mas infelizmente a realidade do cara foi bem triste. É isso, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. É nóis!